Aí, esse é o Capão do caralho, moleque dos Mandela. Esse é o Igor Vilão, tá traficando xereca, né, vagabundo? É o hino dos Vale no Mandela. Vai fazer um concedido sentando até o dia clarear. Pixa, pixa, pique, atraca, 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 pique, atraca. Quando a buceta limpinha é tratamento especial. Linguadinha na buceta com gosto de falar. Com a buceta na minha cara, a novinha vem de quatro. Com a buceta na minha cara, a novinha vem de quatro. Vou empurrando tudo nela, muito mal de base. Vai novinha, mostra pra mim que tu aguenta. Ela pode com ódio sentando no grau. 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 Sentando no grau.